esclarecidos, porque eu concordo com o Geraldo e a ideia é pensar no final, porque nós temos o certo, que é o dos catadores, né, que mora lá, e depois fazer esse visto, né, todo dia passar nas casas, colocar a cestinha e recolher esse visto. Por isso, para pensar todo mundo com o Geraldo. É mais risco, né? Tá bom? Ok? Então, muito obrigado. Espero que tenha sido bom para todo mundo. Aquele galão que diminui a velocidade, paga pequena, né? 80% da nossa associação é mulheres. E a gente faz parte.